Junte todos os ingredientes sobre uma bancada e unte uma forma redonda de furo central com margarina e farinha de trigo. Pré-aqueça o forno a 180 graus Celsius. No liquidificador, adicione os ovos, o açúcar, o leite e o sal. Bata por cerca de 1 minuto, até obter uma mistura homogênea. Adicione algumas ameixas na mistura para dar cor à massa e bata bem. Acrescente o restante das ameixas e o óleo e bata por mais 1 minuto, apenas para incorporar, preservando alguns pedacinhos dela na mistura. Transfira para uma tigela grande e vá adicionando a farinha de trigo aos poucos, mexendo com o fouet até ficar uniforme. Agregue o fermento e misture delicadamente, até o envolver completamente. Coloque a massa na forma untada e leve para o forno por 50 minutos. Retire do forno e sirva quente, acompanhado de um chá ou cafezinho.